Fala aí, pessoal, eu sou o Vini, esse aqui é o Que é Queijo Gay. Ronaldinho, sucesso! Ronaldinho, sucesso! Ronaldinho, sucesso! Valeu, pessoal, por assistir mais esse vídeo do canal Que é Queijo. Se inscreve se você não é inscrito. Para quem é inscrito, eu agradeço muito. Tamo junto. Ativa o sininho. Se inscreve nas nossas redes sociais, Facebook e Twitter. Valeu, tamo junto. Até a próxima. É nóis.